Atropelando geral. Love Miami. Os caras tão no vácuo um do outro. Tá foda de buscar, hein? Freio muito antes, cara. Distraído. Máximo, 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 é até... Hold your line, clear right.
clear. Por fora não dá de jeito nenhum. Tempo de abrir um pouquinho mais nessa perna e sair tracionar. Safety car is out now. Left side, clear.
Porra, tinha óleo, né? Às vezes balançou. Agora nem compensava arriscar também, é o safe. Atropelando geral. Agora tem que segurar, agora tem que segurar. Falei em errar, ó. Tá foda, eu ferrando muito, né? Caralho, essa foi lixada, velho.
gente tem que melhorar muito essa tomada, velho. Ficou muito ruim aqui. Porra, meu freio tá segurando o carro, velho. Cara, essa bosta desse pedal. Pô, por isso que os caras me passaram, velho. Puta, foi boa, cara, mas esse pedal me fudeu, cara. Me fudeu. Puta que pariu, já arrumei essa merda e tô dando problema demais.